Sejam muito bem-vindos aqui ao Joga Simples. O meu nome é Luís Perfeito e hoje trago-vos mais um vídeo para o canal. Vídeo este que será em especial, um vídeo prometido já há diversos meses atrás. Um vídeo que não vou analisar qualquer equipa de futebol e é um vídeo que também as pessoas já me pedem para trazer sobre o modelo de jogo de Jorge Jesus. Os comportamentos e princípios de jogo dentro das quatro linhas é um modelo que o técnico e qualquer técnico em qualquer parte do mundo tenta projetar para as suas equipas durante a semana de treinos. Claro que não vou neste vídeo explicar ao pormenor todo e qualquer detalhe sobre o modelo de jogo de Jorge Jesus, porque senão o vídeo certamente ficaria muito longo. Também realço que este vídeo poderá levar um, dois, três cortes mediante o meu raciocínio, porque não é fácil estar a falar para uma câmara e explicar o processo, neste caso do Sporting, com e sem bola. Certamente o Sporting este ano está diferente do ano passado. Porquê? Porque os protagonistas não são os mesmos. Muito por culpa também de João Mário, que saiu da equipa, e Gelson não é aquele jogador que se identifica no que toca à inteligência de jogo com e sem bola. Então o Sporting alterou algumas condicionantes, Jorge Jesus alterou alguns comportamentos e princípios, mas no que toca ao jogo sem bola. E o que é que eu vos trago hoje aqui, começando com os comportamentos e princípios de jogo do Sporting com bola, trago-vos aqui nada mais, nada menos que um dos meus quadros de treinador de futebol, quadro que exemplifico várias vezes quando eu estou no balneário perante os meus jogadores, e então transmito através deste pequeno quadro magnético em que as pecinhas têm um ímã que vai colar aqui à tábua, por assim dizendo. Então este quadro vai permitir eu também explicar a vocês o processo de um Sporting com bola. Neste caso, eu não vou estar sempre a olhar para a câmara porque tenho que ver aquilo que faço no quadro e às vezes tenho que espreitar, mas vocês têm uma mínima noção de que o Sporting joga com esta estrutura 4-1-3-2, ou seja, aqui com o reflexo da luz, não sei se vamos conseguir ver, mas eu acho que sim, vou pôr o quadro assim mais nesta perspectiva. Então, e tenho que o estar a segurar, portanto o processo não é fácil. Então o Sporting joga com 4 defesas, um pivô defensivo, 3 médios em linha e 2 avançados. Posso-vos exemplificar, por exemplo, Scalotto, Coates, Ruben Semedo e o lateral esquerdo, por exemplo, pode ser Jefferson. Pivô defensivo, William Carvalho, Adrián, Gelson, Brian Ruiz, e na frente, Bas Dost e Alan Ruiz. Isto é, basicamente, a estrutura tática de Jorge Jesus e das suas equipas. Então, começando com um processo do Sporting com bola, e vamos começar já na primeira fase de construção, quando os laterais sobem nos seus corredores e os centrais vão abrir para quê? Para haver a descida de William Carvalho. Ou seja, esta é a primeira fase de construção do Sporting. Os três médios ficam bem na linha do meio campo, os laterais subidos e William Carvalho vai fazer o terceiro homem. De reparar que este jogador, Adrián, vai também descer algumas linhas para quê? Para procurar o jogo aqui, no intuito de pegar no jogo já nesta fase de construção do Sporting, que é a primeira fase. O que acontece? Acontece que durante o jogo do Sporting existem rotinas ofensivas e essas rotinas passam pelos seus jogadores, em que cada um dos jogadores vai ter a sua rotina personalizada. E se o central souber qual é a rotina do ponta, claramente que depois o coletivo vai funcionar. Imaginem que temos aqui a bola e a bola está no sentido de ser amarelo para vocês distinguirem bem
o posicionamento dos jogadores e o posicionamento da bola, e depois, quando a bola chega a William Carvalho, o que é que acontece? Vai ter duas linhas de passe e vai depender também da pressão do adversário, e depois Adrián muito bem aqui à procura de entrelinhas. Imaginem que William Carvalho vai dar então a bola ao central, e o que é que acontece aqui? Acontece que William Carvalho fica na mesma nesta posição, Adrián desce para vir receber a bola e é o médio do lado da bola que vai descer para receber bola. E acontece que neste caso é Gelson que vai descer no corredor, para quê? Para libertar depois o corredor para Scalotto. E este é o processo do Sporting com bola. Este médio procura muito espaços interiores, para quê? Para depois a subida do seu lateral. Mas imaginem que o lateral está aqui, outra rotina, e vamos para a rotina deste médio. Se o central, se Coates joga a bola, por exemplo, em Ezequiel, o que acontece? Quem vai dar a largura é este médio, neste caso, Gelson Martins. É Gelson que dá a largura ao corredor da equipa do Sporting. Mas mal a bola entra no lateral, reparem na estrutura. Adrián sobe no terreno, vem para este lado à procura das entrelinhas e rapidamente William Carvalho vem para o apoio na zona mais central. O que é que acontece à linha defensiva? Tem aqui o central do lado da bola, este central vai para a cobertura e o lateral esquerdo, Jefferson, vai fazer o equilíbrio. E então a equipa do Sporting fica equilibrada juntamente com os três defesas, com os dois centrais, o lateral esquerdo, William Carvalho no suporte, a bola entretanto Gelson deu largura e a bola já está aqui em Gelson Martins, Adrián muito bem aqui no apoio, William Carvalho a fazer aqui a cobertura e reparem que depois os pontas vão bascular para depois aqui Brian Ruiz subir sempre, sempre na linha da bola. E o que acontece é que por vezes quando o Adrián está aqui no terreno, este menino aqui é o ponta do lado da bola, por exemplo, Alan Ruiz, vai descer também as suas linhas para depois Bas Dost na frente ficar colado aos centrais. Reparem que o Sporting tem, quando Gelson tem a bola, vai ter uma linha de passe, que é o lateral Scalotto, vai ter Alan Ruiz aqui à procura de linhas de passe, Adrián no apoio e depois William Carvalho. E então tem uma, duas, três, quatro linhas de passe e ainda tem o avançado Bas Dost. Portanto, a rotina do lateral quando, e deixa-me já colocar aqui o quadro, a rotina do lateral sobe quando Gelson Martins procura movimentos mais interiores. Neste caso foi o primeiro exemplo que vos dei em que Gelson vem procurar jogo e o lateral explora o corredor. E vocês reparem que o exemplo do lado direito é exatamente igual ao do lado esquerdo. A rotina em que Gelson procura linhas interiores e o lateral sobe, ou quando o lateral está recuado com bola, quem dá a largura é Gelson Martins. Dependendo da pressão do adversário, isto vai acontecer que, isto é o pivô, dependendo da pressão do adversário, os pontas também vão ter rotinas, como também o interior contrário à bola também tem rotinas no que respeita à mudança de corredor. Mas uma das rotinas em que, quando o Sporting é realmente muito pressionado, eles baixam as linhas, e vou já explicar no processo do Sporting sem bola, e o que é que acontece? Acontece que uma das rotinas é quando a bola chega a Danilo, desculpem lá, quando a bola chega a Danilo, o que é que acontece? Acontece ou o lateral está projetado e Gelson vem buscar a bola, ou então, quando o lateral está mais recuado, Gelson dá largura. Mas se aqui tivermos, o lateral esquerdo, na marcação a Gelson, depois vamos ter dupla de centrais na marcação, desculpem lá que estiquei eu, dupla de centrais na marcação aos avançados, Gelson está marcado, e o que é que vai acontecer aqui? Quando o William Carvalho tem bola, ou William, ou falo William, ou Adrián, vamos imaginar que a Adrián pega na bola, qual é a rotina dos pontas? A rotina claramente é o ponta do lado da bola desce, 10 linhas, para quê? Para
criar o engodo para o central vir atrás do ponta de lança do lado da bola. E o que acontece? Acontece que quando o avançado do lado da bola desce linhas, ao criar o engodo, é o ponta de lança contrário que vai fazer a diagonal nas costas para a bola ser metida nesta diagonal. Ou seja, o ponta do lado da bola desce no terreno à espera de criar o engodo e depois é o ponta contrário ao corredor da bola que depois vai fazer a diagonal. Este é o Sporting com bola, ou seja, é uma primeira fase de construção com três homens e depois ou o lateral sobe, no caso de Scalotto ou Jefferson, quando o médio interior joga dentro, ou então quando o lateral está recuado, é o médio interior do lado da bola que depois vai dar a largura. No que toca aos avançados, há um que desce sempre no terreno à procura de criar o engodo do defesa central para depois o outro fazer a diagonal. Já falei no Sporting com bola e o vídeo já vai com 10 minutos. Agora vamos passar ao ao jogo sem bola. E aqui é onde o Sporting defende e aqui há a grande diferença do Sporting do ano passado e do Sporting para este ano. E este ano a pressão não é identificada igual à do ano passado porque os jogadores têm características diferentes e não são os mesmos de ano passado. Eu vou-vos explicar o processo de ano passado que deu sucesso à equipa de Jorge Jesus, porque o Sporting fez muitos pontos nessa época. Eu estou a falar do Sporting, como posso falar do Benfica, porque este modelo de jogo também já foi implementado no Benfica. E em relação, eu vou falar do ano passado porque tem muito mais mecânica do que em relação a este ano, porque este ano o Sporting baixa um pouco as linhas e defende ou na sua estrutura, já vi em 4-4-2, duas linhas de 4, como já vi em 4-1-4-1. Mas, de ano passado, é realmente fantástico a forma como o Sporting pressionava. O exemplo é que os azuis é a equipa adversária num processo de primeira fase de construção. Vocês veem que os centrais da equipa adversária abriram e o pivô desce para vir buscar jogo. Os laterais da equipa do adversário estão projetados, os dois interiores no meio campo e depois dois extremos e o ponta de lança. Portanto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e o guarda-redes. E então, normalmente as equipas que saem a jogar neste processo, como é que a equipa de Jorge Jesus defende? Os avançados vão se projetar na zona dos centrais para não deixar jogar e depois era Adrián que saía desta linha para pressionar o pivô da equipa adversária. O que é que acontece? Esta anulação faz com que a equipa adversária tenha dois jogadores que estão libertados. Ou seja, os laterais são os únicos jogadores que estão sem qualquer tipo de marcação. Porquê? Porque os interiores do Sporting, Gelson Martins e Brian Ruiz, neste caso estou a pôr o Gelson, devia ser João Mário, vão ficar com os interiores da equipa do adversário e depois os laterais vão marcar quem? Vão marcar os extremos da equipa adversária. E depois, claro está, os dois centrais vão ficar com o ponta de lança e o pivô William Carvalho vai ficar aqui completamente sem qualquer tipo de marcação. Porquê? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E a equipa de Sporting, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E então, isto era a anulação da primeira fase de construção em que os elementos que ficavam sem marcação eram os laterais. O guarda-redes ou mandava fechar a equipa para chutar a bola, bombear a bola para o meio-campo do Sporting, o meio-campo da equipa adversária. Então o Sporting baixava as linhas, ficava com os dois pontas, os três médios em linha e depois pivô defensivo e a linha defensiva. E o que é que acontece? Acontece que muitos dos guarda-redes vão colocar a bola aqui nos laterais. Ou seja, mais uma vez, o Sporting, a equipa de Jorge Jesus, quer que a bola caia nos laterais. Isto é uma forma propositada. Ele quer que a bola chegue aqui. Para quê? Para ver a pressão identificada. E quando a bola chegava aqui, reparem no processo,
este médio interior extremo que é Gelson Martins vai sair na pressão à bola. E o que acontece? Adrián baixa para pegar neste médio. Adrián ocupa a zona deixada pelo médio interior que sai na pressão. E o ponta contrário vai fechar na posição do pivô defensivo. E é aqui que o Sporting pressionava as outras equipas, tentando abafar o engodo deste lateral. O que acontece? Vejam que Breno Ruiz no interior contrário, Adrián 10 para fechar no médio interior e o ponta contrário tem que fazer esta ginástica, tem que fechar aqui no pivô defensivo. A única linha de passe que a equipa do adversário tem é o central contrário ao lado da bola. E se ele quiser pôr a bola lá, então pode colocar, arrisque o passe. E então a equipa do Sporting como é que se comportava? Se ele arriscasse o passe tanto para aqui como para aqui, a equipa depois basculava com uma velocidade muito rápida. Ou seja, se a bola passasse para este central, o ponta do lado da bola fazia a pressão ao central, o ponta contrário descia, estão a ver? E a estrutura ficava assim. Rapidamente, se o central colocasse aqui a bola, quem saía na pressão era Brian Ruiz, saia na pressão, o ponta fica na referência do central do lado da bola, este ponta já aqui estava e depois movimentava-se assim. Adrián e Gelson Martins. E ficava completamente anulada, mais uma vez, esta estrutura. Se ele depois quisesse passar para o outro lado, Porreiro, podia passar a bola para este lado, o Sporting basculava. Mas normalmente a pressão, quando era ao portador da bola, ao lateral, o Sporting ganhava 90% destas bolas, nesta pressão identificada aos laterais. Agora, o modo como o Sporting defende é um modo completamente genérico. Porquê? Porque Gelson Martins não tem aquela inteligência e capacidade para fazer essa pressão identificada. E também o Sporting não tem Slimani. Bas Dost não consegue estar sempre a fechar na zona do pivô. E basicamente o Sporting com o 4-1-3-2, o que é que faz sobre a equipa do adversário? É aquilo que eu já vi. O Sporting vai defender desta maneira. Não é uma equipa que deixa muito as linhas, mas acontece que quando o adversário tem bola, os pontas estão aqui e vão basculando sempre no sentido da bola. E o que acontece? Gelson desce, Brian Ruiz desce, Adrián desce e William Carvalho vai fazer uma linha de 4. E o Sporting é assim que vai defender o espaço entre linhas, porque vai reduzir o espaço entre os três blocos e depois faz a basculação à espera do erro do adversário. Como também já vi, o Sporting não tem a pressão identificada como tinha no passado, mas já vi o Sporting a defender com duas linhas de 4 mais os dois avançados, ou então quando o William Carvalho ficava um pouco mais recuado, também já vi o Sporting a defender na mesma estrutura. Os avançados basculam, este faz a pressão na linha e então a equipa do Sporting fica assim basculada, fechando aqui o corredor à bola. Do outro lado igual, os pontas vão basculando e depois a linha, este faz a pressão, que é Gelson Martins, Adrián e Breno Ruiz e Danilo sempre aqui na proteção. Claro que a linha defensiva também vai bascular, né, para fechar o corredor à bola. Como também já vi, o Sporting também, uma outra fase, a defender num 4-1-4-1, em que basicamente Breno Ruiz desce do corredor, Gelson desce do corredor e depois já vi Alan Ruiz também a defender na linha dos 4 médios e William Carvalho ficava numa posição mais defensiva. Portanto, 4 defesas, pivô defensivo, uma linha de 4 com Bas Dost na frente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não sei se vou fazer aqui alguns cortes porque o vídeo já tem 20 minutos. Foi falar de uma forma genérica da diferença da equipa de Jorge Jesus do ano passado para este ano, ou seja, a pressão identificada do Sporting sem bola não existe este ano. O Sporting apenas baixa as suas linhas e vai basculando de um lado para o outro à procura do erro do adversário, ou então o jogador mais próximo do portador da bola é esse que vai fazer
a pressão na tentativa de roubar a bola. O Sporting este ano vai variando dependendo da dinâmica de jogo, defende num 4-1-4-1 ou num 4-1-3-2, que é a sua estrutura normal, ou então vai defender quando o William Carvalho sobe para a linha de Adrián, defende com duas linhas de 4 mais dois avançados. E então a grande diferença do ano passado é que ano passado tinha jogadores para defender de uma forma de pressão identificada aos laterais, como vos expliquei, mas depois a disponibilidade dos avançados era o avançado contrário à bola tinha que fechar no pivô defensivo, na zona do pivô, e realmente tanto Slimani como o outro avançado, Theo Gutierrez, se não me falha a memória, fazia muito bem essa basculação, e depois João Mário também saía muito bem na pressão, e o Sporting equilibrava-se nesta maneira sem bola. Com bola, vocês viram as rotinas do lateral direito, Scalotto, que explora o corredor quando Gelson Martins vem buscar o jogo interior, ou então é quando Scalotto está numa posição mais recuada, Gelson Martins dá a largura ao jogo do Sporting, ou então reparem na movimentação dos pontas de lança quando Alan Ruiz desce as suas linhas para depois Bas Dost fazer a diagonal nas costas. E falando do lado direito, é exatamente igual à situação do lado esquerdo. Chamam-se isto dinâmicas, chamam-se rotinas ofensivas, e depois há um ou outro detalhe, é quando, por exemplo, Gelson Martins vem buscar o jogo mais interior e depois Adrián também poderá fazer uma diagonal de fora para dentro, para aparecer nas costas, na zona do lateral da equipa do adversário. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Maltinha, quem não é inscrito no canal, façam o favor de se inscrever no canal, metam um like neste vídeo como apoio ao canal Joga Simples, é o joinha no Brasil e é o like aqui em Portugal, o gosto. E da minha parte, espero que vocês tenham gostado deste especial modelo de jogo, comportamentos e princípios de Jorge Jesus, de uma equipa com e sem bola, numa estrutura tática de 4-1-3-2. Da minha parte, o meu muito obrigado.